Damn. This is the moment for those who. Paty, eu queria passar para você aí, como você não fez muitas perguntas, né, quanto você queria, então tá aí o Dino, fica à vontade aí para estar fazendo alguma pergunta aí dentro da questão da astronomia. Boa noite, Dino. Boa noite a todos aí da bancada, nem deu tempo, já entrei com os dois pés no peito aí, desculpa aí, boa noite a todos. Principalmente para o Edineu, para o Fábio, esse aqui que é o grande piloto novo, né, agora, apostando um negócio sobre avião aí. O Adriano, que eu esqueci o nome, mas tudo bem. Alexandre, boa noite a todos, desculpa, é Patrícia. Patrícia, isso. Então, Dino, legal, eu acho... A sua área é física, é isso? Astrofísica? Não entendi bem. Astronomia. Não, astrofísica astronomia. Não. Um pouco é, mas a parte de astrofísica que eu faço é de estrelas, um tipo de estrela, estrela BR. Ah, legal. O papo começou com aquelas emissões FRB, com as quais eu não estou familiarizada. Você podia explicar um pouquinho para a gente do que se trata? Paty, pode falar. Todos os objetos massivos no universo, tá? Eles emitem, além da luz, emitem sinais, outras ondas, tá? Ondas de rádio, ondas... enfim, tudo quanto é tipo de onda que você possa imaginar. Inclusive a luz, principalmente, né? Então, dependendo do instrumento que você tem, você capta esses negócios. As FRB, né? Pulsos eletromagnéticos chamados, né, que a tradução pessoal chama de pulsos eletromagnéticos. O problema é que não existe um objeto causador desse, não foi encontrado ainda o objeto causador desses sinais repetitivos, eles são chamados também de sinais transiuntes. Transiunte é quando é um fenômeno assim, temporário, tá? Vamos dizer assim, tá? Um fenômeno temporário. Existem muitos fenômenos transientes, o FTP, na Lua, por exemplo, ninguém entende. A gente acha, né, que sejam gases expelidos para a superfície da Lua, e como não tem atmosfera, esses gases se volatilizam e dão uma luminosidade. Então, os FRBs são Fast Radio Burst, né? São grandes pulsos eletromagnéticos. E a origem deles não foi encontrada ainda um objeto causador. Então, o que nos leva a crer, pior não que seja isso, pelo amor de Deus, mas o que nos leva a crer que é um objeto massivo, tipo, dos objetos mais massivos no universo, eles têm entrado na sua sequência final e se desintegraram e emitiram, além de tudo que eles emitiram esse sinal. Só que o que é mais interessante é que esses sinais eles estão vindo de um mesmo local. Então, é como se fosse um soluços, né? E isso é uma coisa que a gente não tinha conhecimento ainda, né? Desses pulsos, vamos dizer assim, extremamente rápido, tá? Valeu, obrigada aí. Desculpa se eu fui repetitiva, então. Que isso, Paty. O Dino sempre completa muito bem aí. Eu é que cortei, porque como a live hoje está um pouco estendida, né, nas questões que tem disso aí, mas aqui agora está liberado aí, vamos lá. Eu ia passar a bola para o Adriano aí, para o Adriano estar fazendo uma pergunta, então manda ver, Adriano. Dino, prazer novamente aí, o amigão Dino aí com a gente mais uma vez, né? Eu ia fazer uma pergunta para ele aqui, né? Já foram detectadas mais de 60 FRBs, né? Inclusive com o telescópio aí do Canadá, o CHIME, se não me engano, o CHIME, ele detectou de novembro para cá, se eu não me engano, detectou aí mais ou menos 13 FRBs. E
De todas as séries que eu conheço, existem duas que chamam mais atenção. Uma que foi no passado mais longínquo e agora, um há pouco aí, que a atenção que elas chamam essas duas é porque elas são bem repetitivas. Elas estão todo tempo repetindo e as outras não têm assim, não têm esse mesmo comportamento. Eu queria saber, assim, eu sei que ainda é uma coisa, uma incógnita aí na astronomia, né? Não se sabe onde é que estaria esse objeto. Até se comenta que poderia ser uma estrela de nêutrons, né? Estaria girando, provocando essa repetição aí, né? A gente sabe que os pulsares também são uma espécie de estrela de nêutrons. Então, eu queria que você comentasse. É por que tem esses dois? Por que que esses... Pro leigo aí entender, o leigo. Por que que esses dois, que são mais enfáticos, né, que se repetem mais, estão chamando mais atenção? Qual seria a diferença desses dois para os outros FRBs, assim, na tua opinião? Eu falei objetos massivos, né? Pulsar e buraco negro. Desculpa, eu falei errado, tá? São estrelas de nêutrons, ou duas estrelas de nêutrons, ou dois buracos negros, ou uma estrela de nêutrons, ou um buraco negro. Interagindo, eles vão se interagindo até que eles se chocam e entram em colapso, né? Esse colapso. O problema, Adriano, é que, como você falou, o Chine, por exemplo, quando fala telescópio, pensa naquele objeto comprido, né? Com uma lente de um lado e uma lente do outro. O Chine não é um telescópio observacional, tá? A partir de lente. Ele pega ondas, né? É como se fosse uma antena. Que nem, por exemplo, quando o pessoal fala do ALMA lá no Chile, né? É totalmente diferente do ESO, do LH, do como é? Do LL. O 7, por exemplo, é uma antena. É aqui, tá? O Chine é parecido com o 7, tá? Boa, obrigado. O Chine é semelhante ao 7. Que também tem o pessoal lá do LIGO, que pegou as ondas gravitacionais, que não é um telescópio, é um telescópio que ele chama de telescópio porque ele pega uma onda, mas não é uma onda visível, tá? Tudo bem? O Canadá, ele é aí que tá, eu não tenho certeza que eu vou falar, porque, como eu te falei, eu não estou muito bem a par do que está acontecendo com essas FRB. Eu sei, assim, de papo de corredor. Então, o que o pessoal fala, quando um objeto massivo, como, por exemplo, uma estrela de nêutron, ela é um objeto extremamente massivo e compacta. Tá? Um nêutron é um nêutron, uma palavra já está falando, né? Não pesa nada, mas uma estrela de nêutron é um objeto extremamente massivo. E provavelmente, por serem esses objetos massivos, eles são considerados os objetos mais antigos do universo, assim, também, né? Os quasars, né? Os pulsars, os estrelas de nêutron. Tá? Os buracos negros, não. O buraco negro a gente não vai falar nada, porque a gente entra na teoria de singularidade. A singularidade é onde você, tudo que você tem de conhecimento teórico, físico, quântico, adora, né? O pessoal adora falar de quântica, né? Tudo fura. Sabe quando você prova? Olha, eu provo a lei da gravitação geral. Pronto, você pega uma pedra, joga para cima, a bicha cai. Por que ela caiu? Porque tem uma atração gravitacional. Aí você vai, faz um monte de cálculo, deduz, aí você vai num laboratório, você faz 500 milhões de vezes o teste e dá o mesmo resultado. Tudo bem? Quando você fala de uma singularidade, tudo isso que você arquitetou, que respondeu matematicamente, tudo fura. Tudo furado. Porque ninguém sabe. Então, por exemplo, o que é um buraco negro? Nós temos algumas teorias, assim, por exemplo, o fenômeno espaguete, né, a emissão de raio-x do buraco negro foi uma coisa mais recente, descoberta, né? Tá? Bom, quem quiser, assim, uma teoria, você tem as leis, você tem os livros de Penrose, tá, é o nome do autor, né? Extremamente técnico, mas aí eu não vou aprofundar. Essas estrelas massivas, como estrelas de nêutron, pulsars, quasars, etc. e tal, são estrelas que elas estão emitindo em outras frequências que não são as frequências visíveis, que a gente conhece. Então, por exemplo, não é que eu vou pegar um telescópio, mirar para uma estrela de nêutron e falar, olha, aquele é uma estrela de nêutron, tá? Como, por exemplo, eu pego uma estrela, sei lá, uma estrela bem distante de nós,
dentro da nossa galáxia ou fora da nossa galáxia, e eu identifico ela como estrela dentro da sequência principal, ou dentro lá do que nós chamamos em astronomia, do gráfico HP, né? Hertzsprung, né? Tá? HR, desculpa, HP não, HR. Então, o que que acontece? Quando você pega essas estrelas, elas estão totalmente fora, né? E tem mais uma estrelinha também, que a gente nem vai comentar agora, né? Porque aí está mais complicado. Mas são um grupo de estrelas que estão fora, são objetos massivos. E eles emitem. Então, por exemplo, quando o pessoal, no ano retrasado, né? No ano passado, confirmaram as teorias de Einstein sobre as ondas gravitacionais, que foi um, assim... Vocês sentiram alguma mudança na vida de vocês? Vocês ficaram mais magros, ficaram mais inteligentes, mais burros, né? Mas para nós, da astronomia, foi assim, um salto de conhecimento fantástico. Uma coisa, um salto grau, né, Dino? Quase isso, salto grau, né? E isso é uma previsão das teorias de Einstein, velhinho, manjava pra cacete, desculpa, tá? Mas sabia muito, né? E quando ele previu isso nos inícios lá do século passado, né, só foi provado agora, nós provamos que realmente existem as ondas gravitacionais, etc, etc. Foi esse observatório LIGO que você teve interação de duas estrelas de nêutrons. Elas entraram em órbita, né, elas começaram a trocar material, até que essa órbita ela se funde, explode, a gente chama de colapso. E ao colapsar, ela emite um monte de sinais, e dentro desses sinais nós conseguimos desenvolver um instrumento, que era o LIGO, que foi um na Itália, um nos Estados Unidos e outro, eu não me lembro agora onde, tá? Que foi observacionado. E foi também observacionado opticamente o choque dessas duas estrelas. Não assim, estou vendo as duas estrelinhas girando e olha que legal, estão batendo. Não, a gente observou o brilho do choque, tá? Quer dizer, isso porque elas estão longe pra caramba, né? Tá? Então é isso, não sei se eu te respondi, Adriano. Ok. Porque tem duas que se repetem mais, né? E também eles estão achando estranho, porque esses dois estão se repetindo de uma maneira maior do que as outras FRBs, tá entendendo? É como se essas duas, Dino, fossem algo à parte. Se você pegar todas as FRBs, são mais de 60, existem duas que são bem diferentes. E é como se as duas fossem objetos ou fenômenos causados por algo diferente. Entendeu? Então, é isso que eles estão, que deixou eles mais até com mais vontade ainda de saber que seriam esses objetos, essas duas que são diferentes, têm um comportamento diferente. O problema é o seguinte, pessoal, é o que eu vou falar, entendam, eu não estou fazendo nenhum vaticínio, tá? Não estou falando que isso seja sinal extraterrestre. O problema é que, como eu falei, que vocês pegam no espectrógrafo, vocês pegam os sinais dessas ondas, os FRBs. Se eu não me engano, se eu não estiver falando muita besteira, porque, como eu te falei, eu não estou aprofundado. Uma das faixas que eles estão trabalhando é a faixa de hidrogênio, 6465, tá? Angstroms, né? Então, o que acontece? Pode ser, o 7, ele trabalha na faixa da água, H20, né? Eu não sei se é 78, agora não me lembro de cabeça. Então, ele emite sinais na faixa da água. Por que faixa da água? Porque é o que nos interessa. Para nós termos vida, nós precisamos ter alguma coisa básica. O que é a coisa básica? Água, tá? Então, ele manda sinais na faixa d'água e eles chamam de water hole, tá? Buraco de água, né? Então, eles pegam esses sinais, os sinais que tiver alguma coisa com água, um sinal inteligente, para nós, no nosso nível de inteligência. E dentro do chamado buraco d'água, pode ser um sinal inteligente. Tá? Não que os FRB sejam isso, mas eles estão trabalhando, principalmente, se eu não me engano, esses dois sinais aí que você está comentando, ele veio muito forte nos sinais no hidrogênio. Hidrogênio já é uma base interessante para nós entendermos.
Mas, volto a dizer, ainda qualquer coisa que a gente for falar é especulação, porque o pessoal ainda não conseguiu ainda entender todos os dados que chegou para ele, entendeu? Isso vai demorar um pouquinho, né?